Hello, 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 olá! O vídeo de hoje é sobre o novo filme do Duna. Fiquei sem ar, não sei porquê. E. Eu decidi fazer um vídeo sobre o novo filme de Duna: Movie Enfim, também trouxe aqui as duas edições que eu tenho para mostrar para vocês. Essa daqui é em português, da Aleph. Muito bonita. Deixa eu mostrar ela em detalhes. Oh, e esta é a minha edição em inglês. E a ideia é... Falar um pouco sobre o filme, mas não é só uma review também, é uma, mais uma discussão sobre Duna como um todo, é, sem spoiler. Eu, eu pensei se eu fazia um vídeo com spoiler para quem é fã ou não, mas eu decidi fazer um vídeo mais sobre a vibe do filme, como eu me sinto com ele, o que, que eu acho que ele melhorou do primeiro, esse tipo de coisa, do que de fato tocar. No, no, em detalhes e cenas específicas que aconteceram, eu vou fazer referência a algumas, mas eu vou falar de um jeito que não dá nenhum tipo de spoiler. É, basicamente, de cara, é, eu já digo que eu gostei muito, eu, fui, eu já fui muito fã do primeiro filme, achei o primeiro filme incrível, mas o que é incrível perto de perfeito, porque eu achei o segundo filme perfeito. A minha primeira crítica no primeiro filme foi que eu acho que eles desperdiçaram um potência, potencial visual que eles tinham com os ambientes, os cenários, os lugares né, onde eles estavam. E cometeram um erro muito comum, eu sinto hoje em dia, em cinema, que é aproximar demais a câmera dos atores. Pra ficar, tipo, numa masturbação de tipo, ah, eu preciso aproximar a câmera do ator para poder mostrar a emoção dele melhor. E eu acho isso muita balela. Tipo. Eu sou fã do Bazan. para mim, quando você bota todos os objetos juntos em um contexto, no mesmo lugar, tudo faz mais sentido. Então é isso. Eu acho que no primeiro filme. Tinha muito enquadramento próximo do, do Timote, da, da Zendaya, quase nada, naquela né? tem sete minutos de tal no primeiro. É, dos personagens, enfim. E perdeu essa oportunidade com alguns ambientes. Eu acho que é muito mais rico você mostrar os personagens mais de longe e inseridos nos seus respectivos ambientes. E de alguma forma você conseguir trabalhar as emoções do que tá acontecendo ali. Do que só ficar tipo, ai ah, o personagem tá triste. Aperta a câmera na cara dele e mostra como ele tá. Tô triste. Eu acho que isso é só alguém que não sabe dirigir. Não que eu tô falando que o Villeneuve não sabe dirigir, mas eu acho que um errou nisso. Tem visuais tão incríveis, salas tão interessantes, é, ambientes tão únicos e magníficos que me deixou triste ver tantos close-ups de câmera. E eu acho que o segundo filme, tipo, consertou isso perfeitamente. É... Nós temos enquadramentos incríveis. Justamente isso que eu falei. Todos os objetos de ação estão em cena simultaneamente. Isso é uma coisa que o Bazan, o crítico de cinema mais famoso da história, eu acho. Ele, ele sempre falava a importância disso. E ele dá um exemplo num, num livro dele muito bom. Estudo aprendi na faculdade que se você mostra uma criança era uma criança não lembro direito uma criança fugindo é, fugindo de um tigre não não é uma criança fugindo de um tigre é só uma pessoa com tigre se você mostra o tigre separado da pessoa não tem nem de perto o mesmo efeito que tem se você mostra no mesmo quadro a pessoa junto do tigre atenção o perigo é Redobrado, é e é óbvio, esse exemplo é muito bobo, mas eu acho que isso se torna mais complexo e difícil de se tocar quando de fato acontece. E eu, às vezes eu acho que tem planos que ah, o plano tá super bonito do ator enquadrado no terço, não sei o que, olha que interessante, mas seria é muito mais interessante, talvez, tentar enquadrar ele junto do ambiente e através da interação do personagem com o ambiente você conseguir passar a emoção que você quer. Então eu acho que o segundo filme chablau nisso. Ficou incrível. Os visuais são fodas. E aí, outro comentário que eu faço, que é. Eu podia ficar aqui falando sobre os visuais a noite inteira. Mas o filme é muito mais do que isso. para mim, todo filme que é realmente foda, você nunca sai do cinema e fala. O roteiro é incrível. É, a fotografia é maravilhosa. Uh, a direção, nossa senhora. É, então, você viu a maquiagem, Os vestimentas, não sei o que. Tarará. Se você sai falando de detalhes e especificidades, eu não acho que o filme é tão bom assim. Quando você sai de um filme que realmente é foda, você sai e fala: caralho, que filme foda. E às vezes você nem sabe explicar por quê. Porque tudo é foda. Tudo é foda. E aí seu cu cai da sua bunda, entendeu? Eu tô brincando, desculpa. É, eu acho que Duna mandou muito bem nisso. É tudo muito bom. não é só uma coisa que sobressai sobre a outra que é o que as pessoas imaginariam que seriam os visuais. Eu acho que no primeiro é isso. Os visuais são muito bons, mas o roteiro poderia ser melhor. a direção, como eu mencionei um pouco poderia aproveitar mais de algumas coisas. É, a trilha é muito boa então tipo fica essa coisa. eu acho que tudo deu certo nesse filme. Tudo é bom. O roteiro é muito bom, o flow do filme é incrível, apesar do filme ser super longo, ele nem percebi a hora passando. A forma como eles cortaram algumas coisas do livro e deram a devida importância em alguns lugares, Eu achei muito bem feito a adaptação nesse sentido. Eu sempre acho que existem dois tipos de adaptação: a adaptação que realmente está tentando copiar o livro e a adaptação que transforma em algo novo. Eu sempre sou a favor de transformar em algo novo justa... só porque. A linguagem cinematográfica ela é única por si só. Então você tentar traduzir algo da linguagem literária para o cinema. para mim não faz sentido. Mas tudo bem, tá valendo também. Existem grandes adaptações que fazem cópias do livro que funcionam muito bem, tipo Harry Potter. E eu acho que é que o que o, o projeto queria: fazer uma cópia do, do livro. Nesse sentido, eu achei que tá, tá foda. O que mais? O que mais? O cast. O cast é muito da hora. Tá todo mundo muito bem. É... Acho que quem eu mais gostei, talvez, foi... O, o, como é que é o nome dele? Austin Butler. O personagem dele, que é o sobrinho do, do Barão, tá muito bom. Ele realmente, sei lá, não sei explicar. <laughs> gostei muito do personagem dele, como ficou no filme. Toda a brisa dos Harkonnen, eu acho muito da hora é, O filme abre isso Não é spoiler nem nada Abre com soldados Harkonnens Andando pelas dunas E tava uma vibe Special operations, assim, tipo uma, Eu fiquei tipo, caralho, eu seria um soldado Harkonnen, não sei o que, apesar de eles serem Uns bostas, assim, mas achei muito bom Eu acho que todas as, as Casas e os, os grupos Os Fremen, os Harkonnen, os artrades Não sei o que muito vivo tudo no filme do jeito que é no livro. É um, porque eu, o livro é muito bom porque ele é um sci-fi muito recheado. Você tem sci-fi, por exemplo, como Star Wars, que não é livro, né, dos filmes, que, por exemplo, se você começa realmente pensar em algumas coisas, é muito quebrado o universo. Se você for realista, né, a economia na, no, do império não faz sentido nenhuma tem várias questões e vazios religiosos que não existem em Star Wars. É... Política é meio bagunçada e não muito explorado E Duna é uma obra-prima nesse sentido. Política, cultura, religião, economia, tudo isso é muito explorado no livro. Eu acho que o filme, apesar de não conseguir mergulhar tão bem nisso, faz um papo. Faz, faz isso muito bem, apesar de... É um sci-fi tão recheado. eu acho que o filme Conseguiu. O, o Villeneuve conseguiu realmente entender o que, que tem que ser cortado e o que, que existe espaço pra tá lá. É, é foda. Eu tô, tô sem palavras. Você sai desse filme e você quer virar um framing. Você quer botar um, um negócio assim e ficar. E a Lady Jessica também. Eu tenho um crush na Lady Jessica, a mãe do Paul. Ainda mais quando ela fica. Eu não posso falar. É, mas o visual dela muda e ela fica sexy. É. E eu preciso tomar um gole d'água. Eu, eu não sei falar devagar pros vídeos. Eu sou uma pessoa calma, mais ou menos, no dia a dia, mas eu tô... eu tô empolgado. Porque tá foda e eu tô muito ansioso pra sair agora o próximo filme. Aliás, vejam a minha garrafa. Não tinha mostrado ela ainda. Pera aí, vou ter que tirar o microfone. Mas assim, de modo geral, eu acho que isso não é um movie review, é mais um. vá ver, assim, sabe? Tipo. gostei muito, me deu esperança no cinema. Porque. em é um mundo de hoje em dia, em... em que parece que tudo é tipo. filmes que querem muito tocar em. política e trendy shit, coisas. E assim, não, não tem nenhum problema em você tocar em assuntos profundos, mas eu acho que as pessoas não sabem fazer isso. Tem uns filmes que querem ser profundos e discutir pautas e questões, e só não sabem fazer isso. Fica muito vazio e merda. Então me dá um pouco de alívio quando eu vejo filmes que focam em contar uma puta história boa. Eu acho que tem uma carência disso hoje em dia. Eu gosto de histórias. Então me dá esperança ver. Filmes foda surgindo contando histórias maneiras que são sim profundas do seu próprio jeito e discutem coisas e não fica nessa putaria chata que, que fica às vezes o cinema contemporâneo. Outro filme, por exemplo, que assim vocês podem super me achar babaca por isso, mas eu não tô nem aí tipo, foda-se, eu adoro o Top Gun novo que saiu. Puta que pariu, esse filme é muito da hora. <laughs> é eletrizante É tipo uma obra-prima De como se faz um filme de ação Foda É muito bom, eu adoro o Top Gun Novo Puta merda, quando saiu me deu esperança Também, do mesmo jeito que eu tô hoje E... É isso, ficou... Parece que tudo é tanto... E, tipo, é isso Precisamos de uns filmes que contem umas histórias fodas Com personagens fodas Que te inspirem A se tornar alguém melhor não tô falando que é pra gente parar de produzir coisa mais profunda. Eu só acho que as pessoas não sabem fazer isso. Tirando um, um filme ou outro. É, mas é isso. Talvez eu esteja meio extremista mesmo ultimamente, porque eu tô muito decepcionado com o cinema, de modo geral. Eu não devo assistir uma premiação de Oscars há mais de cinco anos. Apesar de que eu não tô nem aí pra Oscar, eu não poderia cagar menos pra Oscar. Oscar é só uma premiação. Norte-americana e assim, amo filmes americanos, o cinema só existe por causa disso. Não tô criticando filme americano, só tô lendo o livro norte-americano hoje em dia. Não tenho nada contra os Estados Unidos, eu acho os Estados Unidos um país do caralho. A história desse país é do caralho. Por que eu tô falando disso? Ah, é, eu estou extremista um pouco, estou um pouco extremo sim com os meus comentários sobre o cinema, mas é porque eu acho que a gente tá precisando sim. Levar um tapa na cara como telespectadores e receber filmes e séries que são realmente fodas. No mundo de tanto lixo que aparece no Netflix e, e todos os serviços de streaming e essa bosta toda. Tá, tá uma bosta. Então eu fico muito feliz quando surge um filme foda, que nem duda. Eu tô aqui só repetindo a mesma coisa, uma atrás da outra. Esse vídeo, eu acho que até vou botar, que ele é meio caótico e cheio de palavrão. Foda-se. É... E lá, quando eu fui no cinema eu também, assisti o trailer do do Mad, Man, Mad Man, do Mad Max novo que vai sair contando a história da Furiosa. E aí, quando eu vi também que era a Anya Taylor Joy, eu já fiquei tipo, oh meu Deus, que foda, puta merda. Eu olhei ela na tela, eu já me desmanchei, porque eu sou completamente louco por essa mulher, desde que eu vi Queen's Gambit. E aí, eu fiquei tipo, yes, let's go, filmes bons vindo. Me deu esperança, 2024. E amanhã, 14 de março, vai lançar. Só para minha felicidade de ficar assim, maior ainda. Vai lançar a coleção clássica do Star Wars Battlefront para poder jogar. Eu tô muito feliz. Eu, vou, eu não fiz pre-order porque eu sou burro. Mas eu vou comprar essa porra e vou jogar com certeza. É, é um dos meus jogos favoritos de infância, Battlefront. E, mas eu nunca tive, consegui jogar ele online na época, porque... Acho que nem tinha isso, quer dizer, tinha, mas sei lá, não, não joguei, enfim. Então a, a ideia é de poder jogar Battlefront online. É isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não foi a review que talvez você tenha esperado, mas. Hum, é isso.